quero viver algo novo. Faz meu coração latir de novo, trazendo todo medo desaparecer, fazendo sobre mim um novo amanhecer. Algo novo, eu quero viver algo novo. Espírito vem, Espírito Santo. Peço o Espírito Santo neste lugar, vem. Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Quero viver algo novo. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração. Fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Quero viver algo novo, algo novo. Algo novo. Traz o novo Deus. Traz o teu novo sobre este lugar. Traz o teu novo sobre a nossa vida. Traz o teu novo sobre tudo aquilo que está velho em nós. Sobre tudo aquilo que precisa ser transformado em nós. Vem, Deus. Vem com a tua glória sobre este lugar. Vem romper tudo aquilo que tem nos aprisionado. Em pensamentos velhos, em ideias velhas, em concepções velhas, em comportamentos velhos. Nós esperamos, nós desejamos o novo de Ti, Senhor. Nós não sairemos daqui sem tocar no novo que tem para nós, para essa noite, para este momento. Nós nos abrimos, Deus, ao novo de Ti, que venha dos céus, o novo a cada um de nós. Te desejamos, Senhor, o novo de Ti, o novo da Tua promessa, o novo do Teu Espírito, o novo da Tua unção. Vem sobre nós, Deus. Vem sobre nós, Espírito Santo. Traz um renovo a cada um de nós. Rompe as tristezas, rompe as cadeias, rompe as algemas. Traz a liberdade sobre os teus filhos, ó Deus. Vem sobre nós. Vem sobre nós. Ore canta la era la la la. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem. Espírito Santo, eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, arder de novo. Fazendo todo medo desaparecer, trazendo o medo amanhecer. Os medos, eu quero os medos, algo novo. Tira os medos do novo, o medo de Deus, o medo da tua graça, o medo da santidade, o medo de responder a tua verdade, a tua vontade. Tira todo medo, todo medo que deprime, todo medo que oprime, todo medo que adoece, que atormenta, que paralisa. Nós esperamos o novo. O novo que traz a coragem, que traz a ousadia, que traz a alegria. Traz o novo. Te desejamos. Te esperamos. Espírito de Deus. Que os anjos vêm, que os fazem se prostrar.
O que é que os anjos vêm, que os fazem cantar santo? O que é que os anjos vêm, o que é que os fazem se prostrar? Só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você. Eu só quero. Diga. Onde você estiver, peça isso, eu só quero, Deus. Eu quero ver, Deus, a tua face, Deus. Ver os seus olhos, Jesus, que são como os de fogo. Eu quero. Diga, eu só quero ver. Anjos, vem, diga, que vos fazem se prostrar. O que é que os anjos vêm, que os fazem cantar santo? Repita isso. O que é que os anjos vêm, que é que os anjos vêm, que vos fazem se prostrar? O que é que os anjos vêm, que os fazem cantar santo? De onde você estiver, levante sua voz agora em oração em línguas. Um novo cântico agora. Libere agora toda a unção que há dentro de você. Deixe agora o Espírito Santo de Deus te conduzir. Seja livre no Espírito Santo de Deus. Queremos ver, te adorar o nosso prazer, te adorar o nosso desejo, a cada segundo, queremos te adorar. Abre os nossos olhos, Senhor, os olhos espirituais, e dai-nos a graça de contemplar-te, Senhor, ver a tua face. Revela-nos, Senhor, a tua face, seremos salvos. Revela-nos, Senhor, o teu olhar. E deixa-nos, Senhor, contemplar com os olhos de nossa alma a tua presença. A palavra nos fala que quando Moisés subia ao monte, ele se colocava face a face diante de ti, e a tua glória envolvia a face de Moisés. Que a tua glória envolva agora, Senhor, cada um de nós. Dai-nos a graça de contemplar a tua face, de ver-te, Senhor. Ver aquilo que quer de nós, ver aquilo que espera de nós. Ver a tua face, contemplar a tua glória. Envolve-nos, Senhor. Te olhar, te tocar, te dizer, meu Deus, como és lindo, Pai, como és lindo. Cante isso, te olhar, te tocar, meu Jesus,
te tocar e te dizer, meu Deus, como és lindo, como és lindo. Seja bem-vindo nessa live. Nós estamos concluindo o nosso último dia, clamando a glória de Deus. Convido você agora a levar a glória de Deus até outras pessoas. Leva o Espírito Santo de Deus até outras pessoas. Compartilha essa live. Eu profetizo sobre a tua vida hoje, nessa noite, que algo poderoso vai acontecer na sua vida. Algo extraordinário. Você vivenciará o extraordinário do Espírito Santo de Deus. Onde você estiver, queira agora contemplar a face de Deus. Queira tocar nele agora. Queira tocar nele. Dizer o quanto ele é lindo. Ei, o quanto ele é lindo. Tu és lindo. Nessa noite eu te convido te olhar para se entregar. Mais do que você se entregou os dois dias atrás. E te se abra para a glória de Deus. Meu Deus, como tu és lindo. Onde dois ou mais estiverem reunidos em meu nome, eu te olhar e te tocar. E nessa noite, a glória de Deus vai agir sobre a sua vida. Aleluia. Abre o seu coração. Abre todo o seu sofrimento para o Senhor. Todas as suas necessidades. Clame ao Senhor. Clame. Clame a sua necessidade. Clame o seu sofrimento. Se abra para a glória de Deus. Entra neste lugar. Que entre o Rei da Glória. Que entre o Rei da Glória. Glória. Que toda criatura se dobre diante dele. Que entre o Rei da Glória. Que toda criatura visível e invisível. Glória. Reverencie a glória do Senhor. Glória. Reverencie a presença do Senhor. A glória que antecede a presença. A glória que traz a presença. Que entre o Rei da Glória. Que entre o Rei. Glória. Que entre o Rei. Glória. Que entre o Rei da Glória. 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 Que entre o Rei da Glória. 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 Glória.
cante a glória do Senhor. Deixa a sua alma trazer a glória do Senhor sobre você. Atrai a glória do Senhor sobre você. A glória do Senhor, que vem pela adoração, que vem pela exaltação do nome do Senhor, da presença do Senhor. Deixa sua alma glorificar, invocar a presença do Senhor. Que Ele envolva agora este lugar. Que Ele envolva a nossa alma. Que Ele envolva os nossos pensamentos, os nossos sentimentos. Que Ele nos faça experimentar a sua glória que nos levanta. A sua glória que nos liberta. A sua glória que nos impulsiona, que nos faz experimentar os seus milagres, as suas curas e libertações, a glória que restaura os corações, a glória que te cura de todo sentimento de inferioridade, de incapacidade, que te faz levantar mesmo diante da queda e das palavras que você ouviu que não tem mais jeito, que está tudo terminado, que acabou. Não, a glória de Deus vem e refaz. A glória de Deus vem e te refaz. A glória de Deus te levanta e te faz acreditar e levantar que é possível de novo caminhar, que nada e ninguém vai te impedir ou parar, porque a glória que o Senhor reservou para ti, ela vai acontecer, ela vai realizar, porque a palavra do Senhor não volta sem produzir aquilo que ela promete. Eu invoco agora em nome do Senhor todas as palavras que Ele já proclamou sobre ti, que se cumpram do livro da sua vida, que vem as promessas do Senhor, das palavras proclamadas na eternidade sobre a tua vida. Nós clamamos em nome do Senhor. Levanta e anda, levanta e anda, levanta e anda, te diz o Senhor, nada te impedirá. Nada te impedirá, pois diante de ti vai o Senhor. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, porque temor não há, mas eu bem sei, mas eu bem sei, eu sei, o futuro que o meu está em tuas mãos, eu entrego em tuas mãos, mesmo que eu não consiga ver um caminho, está em tuas mãos, do meu Jesus. Que vive está. Eu convido você a comentar nessa live porque Ele vive. Comenta nessa live. Ele vive. O Filho do Deus vive. Ele vive. E Ele reina. Ele reina. O teu nome está acima de todo nome. Comenta nessa live. Ele vive. Se você ainda não compartilhou essa live, compartilha essa live. Escreve. Ele vive. Ele vive, e não há outro igual, e não há outro.
cruz sagrada seja minha. Passa à frente, mãe. Maria passa. Maria passa à frente. Pisa na cabeça da serpente. Pisa na cabeça da serpente. Intercede, mãe. Intercede junto a Jesus. Cruz sagrada seja minha luz. A cruz sagrada seja minha Maria luz. Passa à frente. Maria passa à frente. Mostra o caminho. Leva-nos o caminho do teu filho. Leva-nos a este santo lugar onde nós queremos estar, que é o coração do teu filho. Esse coração que foi aberto pela lança, de onde derramou a fonte da vida, a água da vida. Leva-nos, mãe. Leva-nos a esta fonte, para que possamos ser lavados, para que possamos ser libertos, para que possamos ser limpos de todo mal, de tudo aquilo que não vem de Deus, de toda forma de opressão, de obsessão, de contaminação. Recebestes, mãe, a missão de nos apresentar Jesus, de nos entregar o Senhor. Leva-nos agora ao Salvador. Leva-nos agora ao nosso Redentor. Aquele que nos liberta, aquele que nos lava. Aquele que afasta para longe todo o mal. Aquele que dissipa todas as vozes de comando. Aquele que retira todo o desejo de morte, todo o sentimento de morte. Todo pensamento de suicídio, de incapacidade, todas as vozes de julgamento, de condenação, silencie agora diante do Senhor, diante daquele que vive, que está junto de nós, que essa água que brota do teu coração venha sobre o nosso coração, venha restituir vida aonde foi tocado pela morte. Que venha restituir a alegria onde foi tocado pela tristeza. Que venha restituir a coragem onde há o medo. A confiança onde há depressão. Toca, Senhor, no nosso coração, com o teu coração. Maria passa à frente. Pisa na cabeça da serpente. Intercede junto a Jesus. A cruz sagrada seja minha luz. Maria passa à frente. Amém. Queria convidar você, né? Escreve nos comentários dessa live: Maria passa à frente. Vamos declarar isso pro mundo todo, que a gente tem uma mãe, que ela cuida de nós. Amém. Né, a gente quer muito agradecer a vocês, né, que passaram esses 3 dias com a gente, clamando a glória de Deus. Foi uma experiência maravilhosa. Semana que vem a gente promete voltar, né? A gente não vai divulgar o tema por enquanto, né? Mas vai ser uma experiência fantástica. Quero pedir vocês para acompanhar a gente no Instagram, Ramon e Rafael OFC. A gente vai estar fazendo algumas lives lá também. A gente quer agradecer muito pela presença de vocês, a presença do Padre Ricardo, por estar aqui com a gente nesse momento maravilhoso, né? O nosso pai espiritual. E é isso. Vamos deixar o Padre falar um pouquinho, né? Deus abençoe a vida de vocês. E que bom a gente fazer desse momento, esse momento que toda a humanidade vive, um tempo de isolamento. Na presença de Deus, nós percebemos que não estamos isolados. Nunca estamos isolados. Nunca estamos sozinhos. Podemos enfrentar essa situação que tem alcançado toda a humanidade. Mas quando Deus já alcançou o nosso coração, nós permanecemos em paz diante de qualquer situação. Ele está junto de cada um de nós. Ele está junto de nós e quando Ele está no nosso barco, esse barco não vira. Esse barco não vira. Porque é Ele que conduz. É Ele que direciona todas as coisas. E nós já entregamos o leme desse barco nas mãos daquele que, mais do que nos defender de ventos fortes, quer nos levar a ventos novos.
quer nos levar às águas mais profundas, quer nos fazer experimentar algo novo. E hoje Ele vem dizer para você, para mim, para Ramon e Rafael, para cada um de nós, além de segurar esse barco para não afundar, eu vou levar vocês para ventos novos, para água nova. Lance para as águas mais profundas. E mesmo que no percurso desse lançar, mesmo que os ventos você se encontre, esse barco vai seguir o decurso que eu já determinei para ele, porque sou eu que o conduzo. Não temas. Se eu te chamar pelo nome, não temas. Vai, porque contigo eu sou. Se o Senhor me chamar sobre as águas, eu irei. Seguro estou em tuas mãos. Se o mar se agitar e a onda se levantar, o meu barco não afundará, porque comigo meu Deus está. O vento vai soprar, não importa. A tempestade surgir, não importa. Que venha a tempestade, que venha o vento, comigo está o Senhor. E eu não vou desistir, não vou. Que venha, que venha. Ao ouvir tua voz, ao ouvir tua voz a me chamar, e sobre o mar, ele ordenará e o mar se acalmará. Determina isso. Meu Deus está. É Deus quem profetiza. É uma profecia de Deus sobre a sua vida. Seu barco não vai afundar. Ele vai alcançar o alto mar. Vai sair das margens, da superfície. Esses ventos que enfrenta, não é para te parar, mas utilizarei dele para impulsionar o teu barco para mais adiante no mar ele alcançar. Utilizarei desse vento que parece contrário para levar o teu barco ao alto mar. Porque comigo meu Deus está. Meu barco não afundará. Não afundará, porque comigo meu Deus está. Muitas vezes não entendemos os ventos, as tempestades, mas não precisamos entender. Quando o Senhor está no barco, não precisamos entender, apenas confiar. E muitas vezes Deus utiliza de situações que parecem contrárias para tirar um bem maior. E esse vento forte que você enfrenta, Deus vai utilizar dele para te levar às águas mais profundas. E quando lá você estiver, você vai olhar para trás e vai perceber tudo aquilo que Deus tem feito e que vai fazer. Aquilo que Ele inicia, Ele leva adiante. Toda obra começada, Ele leva adiante. Não desista. Seja ousado. Lança-te nesse mar, porque Ele vai te levar para as águas mais profundas. Esse barco é dele. I am.
mar se acalmará. Ele ordenará e o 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 mar se acalmará. Obrigado, gente. Fiquem com Deus. Olha, acompanhe o Padre Ricardo lá no Instagram dele, Padre Ricardo Caricati. Vocês sempre perguntam, né, de qual fraternidade a gente é, onde a gente serve, onde a gente, né, faz as nossas missões. Somos a fraternidade Filhos de Maria, Padre Ricardo é fundador dela. Então, acompanhe o Padre Ricardo lá no Instagram, tá bom? Fiquem com Deus, que Deus abençoe. Tchauzinho. Deus abençoe a todos, tenhamos uma noite abençoada. Se acalmará, ele ordenará e o mar se acalmará.